Eu nasci em Juí, no Rio Grande do Sul. Eu fiz jornalismo na UFIRGS, em Porto Alegre. Eu tentei trabalhar na imprensa gaúcha, mas na época as portas eram fechadas. Bebida é água, comida é pasto. Você tem sede de quê? Eu cheguei em 1968. A gente morava na 209, então os jovens da minha época, a gente pegava uma bola, ia descendo, nós brincávamos no eixão, que de vez em quando passava um carro, pegava os papelões das caixas de mudança e aquilo fazia de escorregador. Sabe aquela tesourinha? Então sentava em cima daquele papelão, tchum, escorregava lá embaixo. Então, Brasília era assim, vazia e parada. Cheguei no sábado, no dia 23 de março. E no dia 27 de março, o meu cunhado lembrou-se que tinha um cearense jornalista que ele conhecia. Chamava-se Humberto Queiroz. Ele era chefe de reportagem do Correio Brasiliense. Aí ligou para o Humberto e disse: Humberto, chegou aqui a Brasília, está na minha casa, a minha cunhada. Olho atento na cozinha. Jovem, recém-formado jornalista do Sul. E ela está interessada, ela quer trabalhar. Aí Humberto disse: perfeito, diga para ela vir amanhã, de manhã. Já são 56 anos de correio. Na redação, eu sentava do lado oposto com o editor do Caderno de Cultura. Ele dizia para mim: Eliana, eu quero fazer teu livro, eu quero fazer um livro. Esse livro, já, livro o quê? Pelo amor de Deus, eu escrevo o dia inteiro, eu trabalho tanto, escrevo tanto, você ainda quer me botar a fazer um livro? Ele disse: não, isso que você faz aqui. Aí eu disse: mas isso é muito simples. Tá pronto, o livro tá pronto. Melodias e temperos, cobertura e recheio, abacate no pavê, porque no pratinho da Yaya Vivê tem comida e música. Quando o livro tá pronto, disse: olha, só, onde é que vai lançar? Eu disse: olha, só pode ser no Correio Brasiliense. Vou lançar onde? Nós vamos fazer na rua. Na rua não, no jardim, no gramado. Que foi feito aqui. E eu passei horas e horas aqui autografando. Agora, por que que eu entrei nisso? É porque tinha tido aqui o Caderno Mulher. Um projeto meu durou 3 anos. O Correio fez uma pesquisa entre os leitores. E sabe o que que descobriu? Quem era o leitor do Caderno Mulher? Os homens. Buca, açúcar, cumbuca de gelo, limão. Aí eu criei no Correio Brasiliense o jornalismo gastronômico, você escrever só de sabores. Então a primeira vez que se escreveu em jornal comida e bebida é notícia, fui eu com essa coluna, porque não era notícia. Quando eu comecei com a coluna, você contava nos dedos de uma mão os restaurantes de Brasília. A partir dali, todas as semanas, tinha uma notícia na coluna, eu dava em primeira mão a abertura de um novo restaurante. Francisco Ancilheiro é o grande chefe, o grande mestre, ele abre meu livro falando de mim, sendo madrinha de todos nós, porque a partir disso, cada um que abria o seu negócio, tudo, né? Me chamar, porque fiz a matéria e pronto, né? E é muito gratificante ver que isso frutificou, né? Bota castanha de caju, um bocadinho mais. Pimenta malagueta, um bocadinho mais. Bota castanha de caju, um bocadinho mais. Eu cheguei aqui uma menina comprida. As minhas rugas são daqui. Os meus cabelos brancos são daqui. Essa casa é que me deu. Eu nunca deixei de trabalhar no Correio Brasileiro. Era a porta castanha de caju.